pessoal, terminal rodoviário Belo Horizonte. São 18 horas e 2 minutos. Aqui é só para desembarque. Agora o segundo trecho é lá na F1. Tem que pegar as informações lá no guinchê da empresa, Expresso União. Mas sair para outra plataforma, pegar a escada aqui, subir e entrar no terminal. Tem elevador, duas opções aí, mas eu acho mais rápido aqui questão da escada. Aqui, pessoal, já que é estacionamento, é pago. Aqui já é mais para os passageiros que vão embarcar ou pegar veículos para aplicativo, etc. E essa daqui, bilheteria 13. Aqui são as principais linhas da Expresso União aqui, que é para Brasília e para Vitória. Tem as outras também, Taguatinga DF, Araguari, Ibatiba, Santo Antônio, Gama e Perdões e Caldas Novas aí. É uma cidade bem turística. Tô aqui na fila só pra... E aqui, pessoal, viagem com segurança e conforto da União, Belo Horizonte, Brasília. Ele quer ver que vamos embarcar, ó. Desse mesmo modelo. Para ver, tem uma passagem. Aí tá o serviço leito cama, Wi-Fi, água, USB, exclusivo leito cama, leite cama, kit lanche também. Compra aí pelo Mopfast, que é o parceiro oficial da empresa. Tem um aplicativo e tem um site. Descrição do vídeo aí. Mas eu vou viajar nos serviços sob leito. Às 20h30. Aí, pessoal, já a plataforma F1 é aqui, ó. São diferentes. Que é a praça de alimentação. Tem também no piso superior. F1 é essa daqui, mas ainda falta aí mais de uma hora. Não, beleza. Para as 20h30, agora que é 18h08. Vou caçar um lugar aí para jantar. Mas vai ser fora da rodoviária por questão que é mais barato que aqui, eu creio. Vou dar uma pesquisada aí. Recheada de água. Tô aqui já apresentando com antecedência o Expresso União. Aqui é o serviço leito cama. Aqui são 8 poltronas. Eu vou deixar o preço da passagem passando na tela. E que estão comprando com antecedência pelo aplicativo Mobis Fácil, sai mais barata a passagem aqui. Ou site. Eu só tô com a mão, então vou. Aí, ó, primeiro tirei esse negocinho aqui, ó, no apoio, ó, tá? Aqui nesse serviço eles dão a coberta, tá, com motorista, já higienizada, e um kit lanche. Aqui tem Wi-Fi, tem um sistema GeoTV, tem as entradas USB, um em cada poltrona, tem cortinas para manter a privacidade. E aqui tem tipo um espaço, eu recomendo colocar a mochila aqui, ó. Tipo, é um espaço, eu não sei se a Marco Polo fez esse pra isso, mas bem bacana esse espaço aqui, ó. Aí você reclina, ó, tipo, a mochila ninguém vai pegar nada, né? Entendeu? Traz até mais segurança esse espaço. Ó, como vocês estão vendo aqui, ó. Então, não esqueça de usar o cinto de segurança, uso obrigatório.
Olha, deixei do jeito que tava. Aí não tem geladeira lá no final. Geladeira fica aqui, ó. E aqui é o elevador pra pessoa com dificuldade de locomoção, cadeirante, que é leito cama também. Que é a poltrona 51. E a galera fica bem. Tem um interfone, quiser falar com o motorista. E aqui ensina como funciona o GeoTV, que você acessa o entretenimento. Conecte a rede Wi-Fi, GeoTV, e bota no navegador esse número aqui, ó, 10.1.1.100. Aí você tem um aplicativo também. Uma sugestão aí, uma crítica construtiva, podia colocar mais filmes. O sistema GeoTV podia ter mais filmes. Aqui a poltrona 47 e 48, que na minha opinião são as melhores do veículo e mais espaçosas. Se não me engano, elas são preferenciais. E já aqui é o serviço semi-leito. Aqui eu vou nessa poltrona aqui, a 2, que vai ser meu escritório do momento. São cerca de 727 quilômetros até Brasília. E eu vou aqui no... Tem tomada 110. Tem as entradas USB. Uma em cada poltrona. Aqui é bem espaçoso aqui na frente. Tem apoio para as pernas. Aqui fica a geladeira recheada de água. Também, ó. Tem uma tomada 110 aqui, um aqui. Duas aqui no meio, né? E a poltrona mais espaçosa, que é a 1920. Estão vendo aí, sempre atrás da escada. Aqui é o serviço semi-leito, que tem 46 poltronas. E aqui tem um espaço até maior aqui na frente. Pô, aqui atrás tem um espaço. Deixa eu ver. Olha, dá pra guardar umas coisas aqui, ó. A mochila. Vou comparar. Vou terminar aqui de mostrar o banheiro. Banheiro já limpo, higienizado. Tem lixeira aqui, papel higiênico, papel toalha. Botão de descarga, ele fica bem escondido. Bem aqui, ó. Não esqueça não, pessoal, da descarga. E tem a pia com sabão e água. É, só tem uma lixeira aqui do final. Mas tem as sacolinhas. Aqui, ó. Pra você jogar seu lixo. Escolher uma poltrona. Escolher você. Esse é o nível de reclinação. Já são 23. São 20 horas e 3 minutos. O veículo sai 20h30, então tem que ser rápido. Você pode perceber, ó, que nem encosta. Espaço bom. Eu tenho 1,80 de altura. E aqui, ó, poltrona macia, confortável. Essa parte aqui é de couro. Esse estufamento aqui bem macio. Agora eu vou deixar do jeito que tava. Mas gostei. Lembrando que são dois motoristas. A duração é 10 horas. Esse motorista vai levar até Paracatu, Minas Gerais. E o outro leva até Brasília, o destino final. Então, pessoal, vou lá na plataforma F1, lá no final. Essa é a D2, a E. Pô, aqui tá bem lotado. No lugar tem um movimento bom, hein?
passageiro, essa daqui. Aí pessoal, embarque autorizado. Pra usar aí o bagageiro, tem que botar a etiqueta. Agora eu só tô com a mochila, então só apresentar a passagem. Olha o tantão de gente. Lembrando que eu olhei no Mob Fácil o serviço leito cama lotado. Não tem vaga mais. Já o semi-leito tem algumas vagas. Não sei agora, né? Já são 20 horas e 12 minutos. Pessoal, aqui é a passagem origem Belo Horizonte, destino Brasília. Data dia 1 do 7, horário às 20h30. Poltrona 2, tipo semi-leito. E aqui vem a linha. Aí, Belo Horizonte a Brasília, semi-leito. Previsão de chegada em Brasília às 6 horas e 45 minutos. E aqui tem um bagageiro adicional. Então pessoal, aqui já é o escritório. Poltrona 2. Reginaldo, eu vou com vocês até a cidade de Paracatu, São Flávio Belo Horizonte, Brasília. Previsão em Brasília a partir de 7 horas da manhã. Duas paradas de 15 minutos, uma na cidade de Três Marias e outra na cidade de Paracatu. Água mineral na geladeira aqui à frente, banheiro lá atrás, carregador de telefone fica nas suas poltronas aí. Aqui à frente tem um telefone, gente, precisa falar comigo, só tirar do gancho ali, tá? No mais, boa viagem pra gente. Pessoal, estamos saindo aqui do terminal rodoviário de Belo Horizonte. Já são 20 horas e 41 minutos. Vai ter duas paradas durante até Paracatu. Uma em Três Marias, na churrascaria, se não me engano, Madurce, na madrugada. E vai ter outra em Paracatu para lanche e troca de motorista. Chegada, é, eu falei pra vocês, né? 6h45. Por conta do isso filme, que é muito escuro, aí não vai ter como fazer aquelas filmagens durante a noite. E esse ônibus é direto, não vai ter paradas, exemplo, pra embarque. Ele é semi-expresso, só pra desembarque em alguns pontos específicos. Pessoal, o motorista subiu aqui, ele falou, disse que é problema com ar-condicionado. Ele falou que vai voltar lá pra garagem pra trocar de veículo.
Então, pessoal, o ar começou a ficar fraco mesmo agora. Parece que esse é o problema do efeito. Já são 21 horas e 25 minutos. O pessoal até brincou aqui, parecendo uma sauna, pessoal. E aqui o ar dá pra sentir até a diferença. Esse é o ônibus que vai até o destino final agora. Acho que até o skin dele é mais fraco. Esse já é o 220035. É, pessoal, é o ar-condicionado mesmo, com certeza. O vídeo ali tá até embaçando. Mesmo que o pessoal disse, parece uma sauna, que dá pra sentir a temperatura. Já esse veículo, eu não sei se ele é leito cama não, pro pessoal do piso inferior. Se ele não for, é, a empresa, segundo as resoluções da NTT, a empresa tem que pagar a diferença. Aí. Mas isso pode acontecer aí com qualquer empresa. Estamos sujeitos, pelo menos foi aqui em Belo Horizonte. Melhor aí que pelo menos não foi na estrada. Ia ser bem pior. Eu ia ter que ficar esperando o socorro. E essa é a garagem da Expresso União, aqui em Belo Horizonte, aproveitando e conhecendo. Eu queria ir, ó, de campeão invictus, DD, mas quem sabe em uma próxima aí. Até gostei que quebrou pra tá conhecendo aqui a garagem. Eu até pensei, vai que eles trocam pelo um Buscar aí recém que eles adquiriu, ou um campeão invictus, assim, conhecer o serviço. Mas foi o Marco Polo. Eu caí pro outro Marco Polo. Mas quem sabe em uma próxima. E aquele ali, empresa Cruz, a serviço da União. Aqui, foi esse que nós veio, ó, pessoal. De Vitória. Pessoal, esse veículo já é, o serviço é leito, são 12 poltronas, tem a geladeira, estamos esperando. A entrada USB são as mesmas, só que ele é leito, ele não é leito cama. Já o leito cama tem 8 poltronas, esse tem 12. São 4 poltronas a mais. Agora o pessoal aí vai receber, com certeza, esse procurar agência, tem que receber a diferença. Vai ter que esperar. Vai ter que esperar chegar um outro ônibus pra trocar na estrada. Só pra zoar? E aqui eu tenho até os 103 pontos aí. Mais o outro era 46. O motorista explicou pro pessoal lá que do leito quiser pegar a diferença. E o banheiro desse aqui fica na parte de baixo. Esse ônibus não é 15 metros. É como o outro. Esse filme dele eu acho que é um pouco melhor. É menos aí, menos escuro. E as entradas USB, a mesma, tem tomada. O que muda mesmo é a configuração desse carro. Esse é o que muda. E alguns detalhes aí, como o banheiro lá embaixo e também a geladeira lá no final do veículo. Thank you.
Então, pessoal, estamos aqui em Paracatu, Minas Gerais ainda. Já são 4 horas e 52 minutos. Parada para lanche e troca de motorista. Teve também a parada em Três Maria, Minas Gerais também, na churrascaria Rio Doce, 1 hora da manhã, parada para lanche. Lá não deu para filmar, pessoal, tava com muito sono, precisava descansar. Quando chegar em Brasília, eu filmo melhor o veículo. Oh, na minha opinião, a poltrona de cima desse veículo aqui reclina mais do que o do 15 metros. Na minha opinião. Engraçado que tem uma configuração superior de 48 poltronas. Enquanto o 15 metros tinha 46. E esse reclina muito mais. E aqui já tem um Gontijo. Está na linha Brasília São Lourenço, Minas Gerais, sai das 14 horas. Ou será São Lourenço Brasília? Eu acho que é São Lourenço Brasília. Porque daqui até Brasília é 4 horas de viagem. E aqui é a entrada. Tem banheiros gratuito. É, o preço da comida no quilo é R$58,90. Marmitex IPF é 20 e mini marmitex é 12. Tem vários preços aí, ó. Eles colocam nos produtos. É, se não me engano, o biscoito passatempo custa R$6 e salgados a partir de 7. Aí tem de 8, é bem variado aqui. Expresso. Aí tem uma vim escrito em todos. Eu gosto dessa parada por isso. Eles botam o preço das coisas no produto. Aí você não precisa ficar aquele jogo de ficar perguntando. Logo ali no final tem uma base da Polícia Militar Mineira. Pessoal, acabamos de sair do ponto de apoio, já são 5 horas e 3 minutos, BR-040. A previsão de chegada em Brasília na rodoviária interestadual é 8 horas da manhã.
Aqui, pessoal, chegamos à rodoviária interestadual de Brasília, que é o ponto final. Já são 8 horas e 25 minutos. E olha o nível de reclamação desse daqui. O pessoal aqui de trás fica mais apertado. Com certeza. Mas daqui reclina muito mais do que o outro. Vocês veem aqui, ó. O outro não reclinava, não. Esse daqui eu gostei mais. Esse daqui. Bem confortável mesmo. Aí, ó. Bem confortável. Só o ouro. O problema foi o ar-condicionado do outro, aí teve que trocar. Aí pegou esse daqui. Aí o pessoal do leito cama vai ser. Vai receber a diferença. Porque eles viajou de leito. Aí não viajou de leito cama. Mas vai receber a diferença aí. Curioso que esse carro, ele tem 48 poltronas e ele reclina mais do que o outro, que tem 46. Acho que o outro, ele ficou mais coisado, foi na questão do espaço, né? Mas esse mesmo, achei bem mais confortável. Viagem tranquila, os motores também, só teve duas paradas, então a pressão aqui era 6,45. Mas isso pode acontecer, qualquer empresa. Mas meus agradecimentos à Expresso União, todos os seus funcionários, ao Leandro, gerente comercial. Aqui é o 103 pontas, assim, tem as poltronas preferenciais, 9 e 10. Agradeço cada um deles, motorista também. Nota 10 a viagem. E aqui é a parte do leito, normal. Que era para ser o leito cama, mas só que o veículo teve que trocar, né? Problema com ar-condicionado, que pode acontecer. Mas mesmo assim eles deu as cobertas. Lembrando que as cobertas são da empresa. Então não leve pra casa. Tem esse já aqui. Esse já é o parador. Belo Horizonte, Brasília.
pessoal. Até a próxima. Você que assistiu até aqui, meu muito obrigado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar. Quem quiser me seguir, tem o Instagram, o turista61. 25 horas viajando, de Vitória, Espírito Santo, a Brasília, conexão em Belo Horizonte. Fui!